Para falar sobre os fortes de Pernambuco, é preciso contar um pouco da história da invasão holandesa no Nordeste. Uma história que as crianças de Olinda contam aos visitantes. Eles chegaram aqui para roubar os ouro, né, da cidade, né, que os portugueses transportavam aqui a Portugal. Então ele queria fazer a mesma coisa. Na verdade, a história é um pouco diferente. Os holandeses vieram para cá por dois motivos básicos. Primeiro, desrespeito ao negócio do açúcar. Eles já participavam da produção, melhor, do financiamento e da comercialização do produto na Europa. E, obviamente, tinham interesse em controlar também a produção. Em segundo lugar, os problemas acontecidos em razão da independência holandesa frente à Espanha. Ou seja, a Espanha controlava Portugal em razão da União Ibérica. Mas enfrenta o processo de independência da Holanda neste mesmo período. Então começa a colocar obstáculos para os negócios dos holandeses no Brasil colonial. Então, para superar os obstáculos colocados pela Espanha, que nesse momento controlava a monarquia portuguesa, os holandeses deveriam se apoderar diretamente do Nordeste brasileiro. Na época da colonização, o primeiro porto da então capitania de Pernambuco foi a cidade de Recife, hoje capital do estado. Mas Recife era só o porto. A sede do governo e toda a vida social ficava em Olinda. Daqui, né, foi onde surgiu o nome da cidade de Olinda, né? Era o português, conhecido como Duarte Coelho Pereira, né? Que ele chegou aqui no dia 12 de março do ano de 1535. Ele observou uma bela vista, né, entre Olinda de Recife, que ele exclamou e disse: ó, oh, linda situação para se construir uma vila. Por isso que surgiu o nome da cidade, Olinda. A produção de açúcar da capitania de Pernambuco atiçou a cobiça de outros povos. O ataque mais temido devia vir pelo mar, e a defesa do litoral foi uma das primeiras tarefas dos colonizadores. A estrutura de defesa do Recife, da cidade do Recife, do núcleo da povoação do Recife, ela não é nem concebida, nem montada instantaneamente. Não há um plano global para o Recife. Isso é uma coisa que vem vindo com o tempo, pouco a pouco vai se delineando, né, algumas posições defensivas. Inicialmente, século XVI ainda, fortificações de controle de trânsito do porto, de defesa da entrada e saída do porto e do fundeador do porto. Tanto o Forte do Mar, né, sobre os arrecifes que protegem, que permitem a existência do porto, e do lado de terra, né, para proteger a barra. Essa estrutura se amplia a partir de 1620 e tal, né, com o aumento dos perigos, né, vindos da própria Europa, né? O olho, né, dos comerciantes e da companhia dos Países Baixos, né? O olho dos franceses, né? Isso desperta o primeiro surto, vamos dizer, e susto, né, português para a fortificação da terra. Já com as ameaças holandesas, ou com as possibilidades, né, da presença holandesa no litoral, começa a se fortificar e a se melhorar essas fortificações. Aqui ficava o Castelo do Mar, construído em pedra em 1612. Em frente, o Forte de São Jorge. Eles foram os dois únicos fortes responsáveis pela defesa do Porto de Recife da invasão holandesa. O Castelo do Mar era pequeno, hexagonal e resistiu 6 dias à ocupação holandesa. Resistiu também ao tempo. Ainda estava de pé no início deste século. Só não resistiu às obras de melhoria do Porto de Recife. Ele foi demolido em 1913. Em 1629, os portugueses começaram a construir um forte estratégico para a defesa do porto, o Forte Diogo Paes, que ficou conhecido como Forte do Brum. Nós temos que voltar ao tempo e nos abster dessas construções existentes em torno do Forte do Brum. Antigamente, na época que ele foi feito, era forte e mar. E ele está justamente diante da barra que dá entrada, do canal que dá entrada ao porto.
ou seja, um local de onde facilmente poderiam ser batidos os navios que quisessem dar entrada no porto do Recife. Quando os holandeses chegaram ao Recife, as muralhas do Forte do Brum tinham pouco mais de 1 metro de altura. Eles concluíram a obra, mas em madeira e barro. A estrutura de pedra e cal foi feita depois que os holandeses foram embora. As pedras foram retiradas dos arrecifes. Quando os portugueses retomam o Recife, né, ele todo fortificado, havia um sistema que era comum também aos portugueses, aos europeus, no sentido amplo, né, de fortificações de campanha. Chamava fortificação de campanha porque eram edifícios feitos com muita rapidez, tinham que atender a um momento de luta, de guerra, de conflito. Os holandeses faziam isso muito bem, porque eles empreitavam determinados trechos da fortificação a grupos de militares e pagavam por isso por fora. Então as fortificações surgiam quase que do dia para a noite. Em 2, 3 meses, você tinha uma fortificação extremamente complexa em estado de defesa. Com a perda do Recife, os portugueses constroem, né, fazem quase que um sanduíche dessas fortificações de madeira e terra, de sanduíche de alvenaria. Né? Eles criam uma parede externa e uma parede interna, né, deixando no meio dessas paredes a antiga muralha de taipa, de barro, de lama. Isso se chama, ainda hoje, né, camisa de pedra e cal. Se colocar camisa de pedra e cal, fortificações, perenizou, não é? Não só o sistema holandês, não é? E a modernidade, como mudou a cabeça, não é? dos especialistas portugueses nas fortificações. Com o fim do perigo de invasões estrangeiras, o Forte do Brum mudou de função. Pesquisas revelaram que estas salas serviram de prisão nos séculos 17 e 18. O personagem mais ilustre encarcerado aqui foi Bernardo Vieira de Melo, líder da Guerra dos Mascates, em 1712. Dom Pedro II também esteve aqui, mas a passeio, e descreveu a vida dos prisioneiros. Há prisões no vão da muralha que tem pouco ar. Tem 14 praças de guarnição que se deitam em camas de ferro com tábuas. Não há água potável dentro da fortaleza, existindo, aliás, chafariz perto. Um preso queixou-se que, apesar da diária de 375 réis, só lhe deem almoço e jantar, quando no Rio também recebem ceia com a mesma quantia. Também disse que o pão do almoço é de 4 onças, mas parece de 5, conforme afirma o comandante. Hoje, o forte abriga um museu militar que exibe objetos encontrados a partir de escavações arqueológicas e peças de artilharia usadas pelo Exército Brasileiro. O acervo pertence à Universidade Federal de Pernambuco e inclui, entre outras coisas, um projétil chamado de bala encadeada, proibido no século XVII por uma convenção internacional de guerra. Esse tipo de bala degolava o inimigo. Esse aqui é um sepultamento, né, de um combatente luso-brasileiro que foi abatido na Batalha de Guararapes, 1648 ou 1649. Na primeira ou segunda Batalha de Guararapes. Nós sabemos que ele é um luso-brasileiro, porque ele, dentro desse ritual de sepultamento, trazia um terço junto. E, como vocês sabem, a maioria dos holandeses era protestante. Esse hábito do terço é católico, portanto, luso-brasileiro. Nas escavações feitas no forte em 1986, foi encontrado um poço, que provavelmente fazia o forte independente de abastecimento externo de água em tempo de guerra. E para continuar contando essa história, temos que voltar no tempo. Em 1630, quando os holandeses desembarcaram em Pernambuco, eles escolheram uma praia 6 quilômetros ao norte de Olinda. O local era totalmente desprotegido. O Forte do Pau Amarelo começou a ser construído pelos portugueses em 1729, 74 anos depois de os holandeses terem ido embora. A construção levou quase 80 anos para ficar pronta. Mas mesmo que o forte já estivesse de pé em 1630, seria muito difícil impedir a invasão holandesa. Eram 65 embarcações com 7.280 homens que tinham vindo para ficar. Eles decidiram fazer de Recife a sede do governo.
defender a terra era fundamental e fizeram isso tão bem que permaneceram em Pernambuco 24 anos. Os holandeses dão corpo e coerência a um sistema defensivo. A gente já pode chamar, no período holandês, o Recife como um sistema articulado de defesa. E muito bem articulado, e muito propiciamente articulado, função da água, né? Função dos terrenos planos, função dos terrenos alagados periodicamente, de acordo com as marés, maré alta, maré baixa, alaga, fosso, desalaga. Isso trazia, né, modernidade, principalmente, ao sistema defensivo do Recife holandês. Este é o Forte de Cinco Pontas, construído inicialmente pelos holandeses e em taipa. É, dá para ver que são só quatro pontas, os chamados baluartes. Ele já teve apenas três, mas sem perder a pose, ou melhor, o nome. A construção original tinha forma de estrela e a população nunca aceitou outro nome para a fortaleza. Esse forte foi construído para defender o litoral sul do Recife e também o abastecimento de água potável da cidade do Recife, já que existia cacimba, chamada aqui cacimba do Ambrósio, que abastecia toda a cidade do Recife de água potável. E água potável era fundamental no caso de um cerco à cidade. Outra função dos Cinco Pontas era evitar que barcos inimigos entrassem clandestinamente por uma falha nos arrecifes chamada de Barreta dos Afogados. A artilharia do forte podia afundar os navios. Segundo um mapa português de 1640, o forte, feito pelo inimigo, podia abrigar 1.000 homens. A questão da guarnição que se cabe, né, cabe nessas fortificações, é muito conjuntural. No momento de esforço de guerra, né, isso pode ser, né, acrescido e, né, e adensado. No geral, uma fortificação como essa, de Cinco Pontas, já no século XVIII, já de alvenaria, com alguns confortos, tem guarnição em torno de 60 homens, né, confortavelmente. Acho que você poderia fazer um paralelo com as nossas prisões hoje, né, que são prisões, em geral, feitas com 500 homens e terminam agregando 1.500, 2.000 homens, né? Você, no momento de necessidade, você adensa, né, esses edifícios, a ocupação deles, até quase a loucura, né, como no caso das prisões. O Cinco Pontas foi o último forte a ser conquistado na guerra que expulsou os holandeses de Pernambuco. Isso depois de uma árdua batalha. No meio da batalha, era impossível tirar um soldado morto para ser enterrado em outro local. E a forma encontrada foi justamente na parte central do forte, onde hoje é um jardim, chamado Praça d'Armas. É por isso que eu digo, quando a gente entrar aqui no Forte das Cinco Pontas, vier visitar o Museu da Cidade do Recife, procure entrar sempre com o pé direito, porque aqui muitos de nossos antepassados morreram para o Brasil ser essa pátria independente que é hoje. No Forte das Cinco Pontas foram elaborados os termos de rendição das tropas holandesas. Eles deixaram a capitania em 1654. O forte, destruído na batalha, foi reconstruído pelos portugueses. Óleo de baleia, areia e pedras, provavelmente dos arrecifes, foram os materiais usados na reconstrução. A restauração, feita em 1979, devolveu ao forte o traçado do projeto português. Cinco Pontas, como aliás outras edificações no Recife, eles têm acontece uma coisa interessante. Eles, aos poucos, a cidade vai mudando em volta deles, vai sufocando esses edifícios, o porto, há aterros em volta, casas sendo construídas muito próximas dessas edificações, tornam esses edifícios, ou fazem com que esses edifícios percam as características militares e estratégicas de defesa. E agregam uma outra função, ou mudam de função, passam a abrigar, não é uma função logística, em geral cadeia, depósito de armamento, quartel para abrigo das pessoas, das tropas, né, dos soldados. Essa migração de função, no meu entendimento, é o que há de mais interessante nessas fortificações, porque elas criam um dinamismo
inclusive pelo lado arquitetônico, elas se transformam, elas se mexem, elas ganham uma mobilidade fantástica, elas são alteradas, né, e transformadas com um sentido prático muito grande. Forte Cinco Pontas, hoje ele é o Museu da Cidade do Recife, né? É um museu de característica iconográfica. Então, o Museu da Cidade do Recife, ele retrata a história social, urbana e política da cidade do Recife através de iconografias. Para você ter uma ideia, só de fotografias, quando eu falo fotografias, são positivo e negativo, a gente tem cerca de 150 mil imagens da cidade do Recife, né? Isso mostrando toda essa evolução urbana. A gente tem aproximadamente 1.600 mapas desde o final do século XVI até a década de 50 do nosso século, do século XX. Esse foto do outro lado foi os holandês que veio e aprenderam os português. Deixou tudo reservado, sacudido e balançado. É um trabalho direito, ele não tem preconceito. Olha ali meu companheiro, digo no som do pandeiro, tá o nosso forte feito. O Forte Orange, na ilha de Itamaracá, é um capítulo à parte nessa história. O forte foi construído originalmente pelos holandeses em Taipa, em 1631. Quando os portugueses conquistaram o Forte Orange em 1654, eles reconstruíram tudo, dessa vez em pedra. As paredes resistiram ao tempo e conservaram o que pode ter sido o calabouço do forte. A entrada é chamada de Corredor da Morte, um túnel sinuoso onde os inimigos que conseguissem derrubar a pesada porta de madeira e entrar na fortaleza eram atacados por soldados escondidos atrás das seteiras, esses buracos na parede por onde os guardas atiravam. Uma seteira não podia ficar de frente para a outra para não haver o risco dos combatentes acertarem os próprios companheiros. Na sala da guarda, os arcos romanos davam sustentação a um piso de madeira que não existe mais. Era provavelmente onde ficavam as acomodações do comandante. O forte foi feito para proteger a entrada do canal de Santa Cruz, mas o principal objetivo era a defesa a longa distância com artilharia pesada. Navios inimigos eram alvo fácil para os canhões da fortaleza de Itamaracá. Em 1973, a fortaleza foi restaurada e ganhou um valioso aliado, o artesão e então presidiário José Amaro. Quando eu cheguei aqui no forte, pela primeira vez, eu me apaixonei, eu achei aquele negócio estranho, me agarrando aqui dentro, uma paixão muito grande, uma admiração muito grande, que eu não estava nem prestando atenção ao trabalho, era só essas pedras jogadas aqui, era muita coisa bonita, né? Muito canhão, essa praiona aí bonita. A ilha de Itamaracá tem 3 presídios e os detentos trabalharam na restauração da fortaleza. Quando Zé Amaro saiu da prisão, ele não ficou totalmente livre. A atração pelo forte foi tão grande que o prendeu à ilha de Itamaracá. Com esculturas e entalhes, Zé Amaro garantiu o pão de cada dia e cuidou da sua casa. Ele tinha decidido morar no Forte Orange. Os instrumentos de trabalho ganhou de presente. Lá no Paraná eu fiz sucesso, graças a Deus, com minhas esculturas, com meus entalhes, e trouxe uma prancha que eu ganhei de presente, uma prancha de cedro. Isso aqui eu cortei em pedaços e fui trabalhar, ganhar meu dinheirinho de na cadeia com essa prancha. Era uma alegria danada, né? Mas eu guardei 6 pedaços. Digo, isso aqui vai ser para quando eu for solto, não precisar logo de comprar madeira lá fora, né? Desses pedaços de madeira eu construí, eu limpei o forte. Fiz um bocado de restauração aí dentro, retelei telhado aí, botei madeiramento novo, limpei o forte todo, construí uma lojinha de artesanato, tenho uma mulher e 4 filhos, sentando desses 4 pedaços de madeira, repara que Deus como é bom. Quando Zé Amaro foi morar no forte, ele estava abandonado. O pessoal me acharam como doido. Muitos me chamaram, me botaram apelido, uns me chamaram de maluco do forte, homem da caverna, porque isso aqui era uma caverna abandonada. Quem aqui trabalhando na minha escultura, cuidando, trabalhava de noite com luz de vela, sentado na capela,
Hoje tem muita gente em Brasília que me conheceu aqui trabalhando no chão e dormindo no chão. Com o tempo, Zé Amaro ganhou o apelido certo, guardião do Forte Orange. E o reconhecimento do trabalho de preservação atravessou o Oceano Atlântico. Ele já foi notícia até em jornais da Holanda. Na luta para melhorar as condições do Forte Orange, Zé Amaro teve vários companheiros. Um dia chegou um danado de um coronel aí, que era meio coronel Sombra, e me deu uma autorização. Eu disse, o que for do Forte, você sai recolhendo. Aí arrumei guincho, emprestado aí com pesa, com coisa, trouxe canhão para danado para ir para dentro. Trouxe 5 ainda. E hoje temos 13 canhões, que era 35 canhões. Daqui sai um bocado para derreter. Até hoje, é fácil encontrar vestígios dos tempos de batalha no Forte. Balas e cachimbos holandeses por toda a parte. É só andar um pouquinho. Ó, o canudo de cachimbo. Tá vendo? Para reunir as peças encontradas no Forte e na ilha de Itamaracá, Zé Amaro decidiu fazer um museu. Moedas, louça, faiança, braçadeira e balas de canhão e muitos cachimbos. Essas peças, elas são fruto de catação mesmo na areia do Zé Amaro. Ele catava as peças, guardava com o sonho de um dia fazer um museu. E para fazer esse pequeno museu foi muito trabalho para a gente. Tivemos que vender realmente um carro, uma caminhoneta, que era porque a gente trabalhava com os presos carregando madeira e tudo, para fazer esse museu. O museu também conta um pouco da história de quem lutou para tirar a fortaleza do abandono e a transformar num dos mais belos pontos turísticos do país.